joia com vocês? Hoje eu venho aqui fazer uma pergunta. O que significa essa máquina para você, esse caminhão? Bom, para quem não é caminhoneiro, pode ser que responda que ele é um progresso de um país. Para mim, que sou caminhoneira, ele representa o meu sustento e também representa o sustento de muita gente aí, assim como o meu patrão. Então, o que fazer para proteger o nosso pequeno lar e também o nosso sustento? Aqui na Europa, o seguro é obrigatório. Então, o meu patrão tem essa frota que é toda protegida. Então, vamos falar sobre isso para você que é autônomo, para você que tem frota, as vantagens de estar com a Protealto. A Protealto é uma proteção veicular para caminhões, onde oferece vantagens, e fica aí que vamos ter descontos para você que assistir esse vídeo e fazer uma simulação e contratar os serviços, que vamos falar as vantagens agora. Vamos lá dentro para conversar? Bom, gente, então vamos agora para as vantagens de você contratar o seguro da Protealto, proteção veicular, para o seu caminhão. Então, a primeira vantagem de todas elas, qual é? É a melhor, né, gente? Ó, desconto. Você contratando a Protealto, através desse link que vai estar aqui abaixo desse vídeo, você vai ganhar um super desconto. Então, vale a pena conferir, que são as melhores taxas aí do mercado brasileiro. E quais são as vantagens que você vai ter contratando a Protealto? Bom, uma delas é que ela não vê o perfil de condutor. Ela não tem restrição de perfil de condutor, ela não tem restrição de áreas para poder atender em caso de furto, roubo, colisão, tombamento, incêndio, alagamento. Todos esses fatores são fatores que a gente não espera acontecer, mas que pode acontecer com a gente a qualquer momento. E quando acontece, a gente tem que estar protegido para essas situações, que pode ser um momento que você está meio desprevenido, né? Então, a gente tendo uma proteção igual aqui, que o seguro é obrigatório, então a gente tem sempre assistência na hora, no local, no dia que a gente precisar. Então, a Protealto, ela faz esse serviço para você, tá? Em todo o Brasil. Então, assim, as mensalidades são fixas, você não vai ter surpresas, vai ter um abrangimento aí de vários lugares que você tiver, e vai proteger o que é melhor, né, gente? Vai proteger aqui o seu sustento. Você que é autônomo, às vezes tá ali, né, com aquela situação que o frete tá baixo, não tem aquela carga, né, e de repente acontece uma coisa dessa com você, aí você fica despreparado, mas não. Só ligar que eles têm guincho à disposição, táxi para poder te levar em algum local se você precisar. Então você vai estar sempre coberto com a melhor proteção, tá? É uma empresa que já está aí há 10 anos no mercado, são 13 mil associados entre autônomos e donos de frota. Então faça também você a sua simulação através desse link que está aqui abaixo na descrição, e vamos lá proteger o nosso sustento, proteger o nosso trabalho. Isso aqui, ó, nossa máquina, que é o que dá a nossa alegria de cada dia, né? Então vamos proteger o nosso bem material, que também é um bem que serve para toda a família. Então contrate aí Protealto. Proteção.